Oi, pessoas! Amadas. Esse é o canal Papo de Irmãs. Eu sou a irmã da Suelen. E eu sou a irmã da Neiva. Hoje nós estamos aqui para bater um papo sobre um tema bastante relevante, que é o bruxismo. Você sabe o que é bruxismo? Você sofre desse mal ou conhece alguém que sofre disso? Então esse vídeo é para você, pois nós vamos dar uma breve explicação do que é o bruxismo, breve mesmo, porque é uma questão muito profunda, tá? E da onde você pode estar indo buscar ajuda. O que é o bruxismo, então? Bruxismo é o ranger de dentes que geralmente acontece à noite, ele é involuntário, né? Então, esse ranger de dente, ele pode comprometer a integridade do seu dente, pode gerar tensão na musculatura da face, da cabeça e da região cervical. Vai muito além disso, mas basicamente é isso. E quem pode te ajudar a amenizar os sintomas do bruxismo? Primeiramente, o dentista, né? É interessante você estar buscando o tratamento com o dentista, porque ele vai olhar para a integridade do dente. Muitas pessoas quebram o dente à noite rangendo os dentes, né? Então, o tratamento basicamente se baseia no uso de placas noturnas, porque aí vai relaxar um pouquinho a musculatura e não vai comprometer a saúde do seu dente. Tem gente que chega até a colocar botox. Pois é, né? olha só. Pra tratamento. E o dentista faz esse tipo de tratamento também. O outro profissional que é bastante relevante é o fisioterapeuta. Um fisioterapeuta que tem uma formação em articulação temporomandibular ou um osteopata tem ferramentas que auxiliam no relaxamento dessa musculatura da face, né? Tem técnicas intrabucal, né? Que tem ferramentas para auxiliar no relaxamento da musculatura toda da cabeça, da região cervical. Então, proporciona um bem-estar e um alívio desse peso que geralmente as pessoas que sofrem desse mal apresentam. Outra questão que vai além da integridade do dente e da musculatura é a perceptiva, né? A gente percebe que as pessoas buscam esses dois profissionais pensando ali no físico, né? No dente, na articulação, no músculo, na dor, mas a questão que te leva a esse bruxismo, ela pode ser emocional, e aí você tem que buscar o auxílio de um profissional que trabalha as emoções, né, Su? De um terapeuta. Por que geralmente as pessoas procuram mais o dentista ou até mesmo o físio? O físio, né? O fisioterapeuta. Porque tem a dor, né? E aí ninguém gosta de sentir dor, né? Então vai diretamente nesses profissionais. Mas existe uma questão muito mais profunda, que é a emocional. O bruxismo, eu estava lendo alguns artigos a respeito. Gente, quase 40% da população mundial já teve algum episódio de bruxismo. É muita gente no mundo, né? E aí, quais são as causas emocionais que levam a pessoa também a desenvolver um bruxismo? Estresse, muito estresse, ansiedade, raiva, ou seja, sentimentos reprimidos. Quando eu tô com raiva, geralmente a gente trava os dentes. O aperto dentário vem junto ou com o bruxismo. Tem pessoas que fazem o aperto dentário à noite e não rangem os dentes, mas a dinâmica é a mesma. Então, né, aquele sentimento reprimido de raiva, a gente tensiona, né? Então, o que ficou para ser dito e não foi? Aquela raiva, aquele estresse, tá muito relacionado também à comunicação, né? Eu quis dizer alguma coisa e eu não pude dizer, eu quis me expressar de alguma forma e eu não posso me expressar, eu não posso colocar para fora essa raiva, essa ansiedade, esse estresse. Então eu tensiono e aí vem à noite, quando o corpo relaxa, quando as suas defesas, porque a gente controla essas emoções a todo momento durante o dia, mas à noite a gente relaxa. O nosso corpo relaxa e aí é onde o corpo vem mostrar essa raiva, essa ansiedade, esse estresse todo reprimido através do bruxismo, né? Então, juntamente com os profissionais, o dentista, o fisioterapeuta, por que não um terapeuta?
Vamos olhar para essas questões internas, esses conflitos emocionais, o que é que tá te levando a ficar muito estressado, o que é que tá te levando a uma ansiedade exacerbada, a uma raiva, né? Então é preciso olhar para isso. Não adianta nada você fazer um tratamento dentário, uma fisioterapia, mas as suas emoções continuam lá. E, né, de alguma forma, isso vai vir, né? Então, você pode tornar esse episódio de bruxismo bem mais breve, conciliando esses 3 profissionais Sim, olhando para o físico e para o pro emocional. emocional. Ou Su, tem uma crença por trás disso daí também? De repente, uma criança que ouvia demais, né? Fica quieto, né? Engole o choro. E aí, hoje, como adulto, dependendo da situação, tem essa programação lá de trás? De reprimir, né? Uhum. Reprimir e controlar os sentimentos. E a gente faz isso a todo momento. No trabalho, às vezes você sente raiva, mas você não pode falar, né? Você, dentro de casa, às vezes você acaba tendo algum desentendimento, alguma frustração, e você tem que se Segurar, controlar, né? Então a gente vive esse controle todos os dias, né? A gente sabe controlar o nosso corpo, aprendeu a controlar isso durante o dia, mas à noite a gente tá indefeso. E aí, inconscientemente vem através desse movimento movimento involuntário, de involuntário, isso mesmo. ranger os dentes ou de apertar os dentes, né? Tensionando toda essa musculatura. Isso mesmo. Eu percebo lá no consultório que é muito comum, né, nos adultos, mas já tem crianças que estão desenvolvendo isso. Então, papais e mamães, olhar para a inteligência emocional dos seus filhinhos também, né? Ali é a base para a vida. Eu acho interessante ter esse cuidado também. Tá? Crianças que sofrem bullying em escola, né? E até mesmo dentro de casa, às vezes alguma situação com o papai e com a mamãe, e a criança acaba vivendo tudo aquilo, mas não cuidar pode das expressar, falas, né? Então, é muito comum também em crianças observar isso. Se esse vídeo sanou alguma dúvida, se foi interessante para você, se você conhece que vai ser contribuição para alguém, encaminha, deixa o seu joinha, deixa aqui os seus comentários se você tem sugestão de um novo tema ou se você ainda tem dúvida sobre esse tema. Nós teremos o maior prazer de entrar em contato com você. E até o próximo papo. Até!